Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Pocotó, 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 minha guinha, pocotó, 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 minha guinha. Trolei! Eu tô morrendo! E morreu. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Você vai falar o nome do senhor pra gente? Irineu, você não sabe nem eu. Irineu, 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 você não sabe nem eu. Irineu, Irineu, você não sabe. Acertou, miserável. Deixe o seu like para a parte 2. E se inscrevam. Tamo junto, caralho. Ai, ai, toma!